Estamos começando o nosso programa ao vivo com Henri Cristo, diretamente de Brasília. E você que está nos acompanhando pela primeira vez, avise seus amigos e familiares para que eles possam usufruir dos ricos ensinamentos aqui ministrados por Henri Cristo. Sejam bem-vindos todos os descontentes, livres pensadores, ateus, curiosos e os que estão insatisfeitos com a sociedade contemporânea. Questione Henri Cristo, sanem suas dúvidas e vivam melhor na Terra, mesmo em face a um mundo tão conturbado e sem esperanças. Todos os sábados, às 11 horas da manhã, henricristo.tv, o canal da liberdade consciencial. Agora, Henri procederá com a dissertação e logo em seguida responderá às suas perguntas. Que parte do contorno, no intuito de evitar inoportunas e repetitivas perguntas, meu pai determinou que proceda com a dissertação antes de responder novas questões, após, obviamente, invocá-lo, concedendo a bênção. Ó Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto do qual teus olhos temíveis tudo descobrem, tudo bem. Abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, porque tua é toda glória para todo sempre, ó Pai. Agora, meus filhos, que ouvis falar de guerras, rumores de guerras, reino contra reino, nação contra nação, tempestades, terremotos, inundações, pestilências, fomes, conscientizai-vos, é apenas o princípio das dores que enunciei prenunciando meu retorno. Eu sou emissário do Pai, reconheço vosso direito de pensar e dizer o que quiserdes, desde que me respeiteis o direito e dever de esclarecer quem sou. Não escolhi ser Cristo, não posso vos obrigar a saber quem sou, mas isto não altera a minha realidade. Pensais que é fácil, obediente meu Pai, andar indumentado assim, os ignorantes zombando de mim? Ainda que os malignos condenaram Galileu, a Terra continuou gravitando em torno do Sol. O Sol brilha, e mesmo que todos duvidassem, ele não deixaria de ser Sol. Assim também, ainda que a maioria dos terráqueos não creiam que sou Cristo, continuo sendo o mesmo que crucificaram. Não me é facultado abrir a cabeça do Nécio com um serrote e introduzir-lhe um bilhetinho dizendo: acorda-te, ignorante, desperta-te. Sou ainda Cristo, filho do homem. Somente o demônio. Herodes, possuído pelo demônio, pediu e exige milagres. O maligno disse, enquanto jejuava 2000 anos, se és o filho de Deus, transformas estas pedras em pão. Ao que lhe respondi, nem só de pão vive o homem. Em verdade vos digo, eu não preciso provar nada a ninguém, porque o óbvio é ululante, não carece de provas. Vós, meus filhos, é que necessitais provar que sois dignos de meu Pai, supremo Criador, único ser incriado, único eterno, único ser digno de adoração e veneração, onipresente, onisciente, onipotente, único Senhor do Universo. Lembrai-vos que eu adverti, orai e vigiai que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome. Mateus 24, versículo 5 e 24. E os lobos em pele de ovelha, Mateus 7, versículo 15, vieram em meu nome antigo, obsoleto Jesus. Enganaram, fizeram prodígios, e com o fruto da delituosa chantagem do dízimo, revela de falsos sacramentos, adquiriram emissoras de rádio e televisão. E justo para distinguir-me deles, meu Pai me reenviou com um novo nome, Inri, Apocalipse 3, versículo 12. Inri é o nome que eu paguei com meu sangue na cruz, I-N-R-I. Inri, o nome que Pilatos escreveu acima de minha cabeça quando eu agonizava na cruz, quando cuspiam no meu rosto, quando me humilhavam, quando se cumpriam as escrituras. Inri é o nome que custou o preço do sangue. Guardai-o em vossas cabeças e sereis fortes e felizes, meus filhos. Meu coração bate forte de amor por todos vós.
Eu sou o libertador. Voltei a este mundo para libertar o meu povo do jugo dos falsos religiosos, dos grilhões da idolatria, da fantasia e da mentira. Amo a liberdade, por isso deixo livre os seres que amo. Se voltam, é porque me reconheceram e são meus filhos, dignos do meu Pai, Senhor e Deus. Se não voltam, é porque jamais tiveram parte comigo. Se vêem em mim alguma coisa, o ato aparentemente faltoso é injustificável, o erro não está em mim. É sim na maldosa ótica de vossa visão. Em mim não pode haver erro, porque sou puro e vim sem livre arbítrio a este mundo só para executar a vontade do Ser Supremo e Perfeito que me reenviou. E quando ousar julgar-me, estarei sendo julgado por Ele. Benditos são os olhos que me veem e veem quem sou. Benditos são os ouvidos que me ouvem e me reconhecem pela minha voz. Bem-aventurados sois vós, vós que me escutais, porque eu só vos falo que escuto do meu Pai, que é em mim, que a paz seja com todos. Vamos à primeira pergunta, que é de Leandro Stanislau, Rio de Janeiro. Os canibais são encarnações bípedes? Os bípedes podem evoluir na indumentária carnal humana? Os canibais são encarnações bípedes? Os bípedes podem evoluir na indumentária carnal humana? Se já são bípedes, a pergunta dele não está bem colocada. Se já são bípedes, não pode evoluir para ser bípedes se já estão. Então não entendi. Alguém de vocês entendeu a pergunta? Ele confundiu a palavra quadrúpede com bípedes. Bom, agora vamos melhor. Então vocês repitam uma pergunta, porque complicou aí, vai. Os canibais são encarnações bípedes? Os bípedes podem evoluir na indumentária carnal humana? Ah, então ele quis dizer que os canibais, se os canibais são encarnações quadrúpedes, é isso que ele quis dizer? Uhum. Bom. Então é claro que um dia, até o que estou vos falando, já fui quadrúpede. Então é lógico que a evolução é o que vos falo, para aqueles que quiserem se escandalizar, se escandalizem. Sou a primeira ameba que veio da água, o primeiro réptil que rastejou na terra e o primeiro macaco que veio sem rabo. Quem quiser se escandalizar, se escandalize. Eu sou o primogênito de Deus. Quem for estudar profundamente a ciência vai compreender o que estou falando. Mas por enquanto eu quis deixar isso claro, já que ele me fez essa pergunta, que sim, é claro que é de quadrúpede que se evolui. O que anda de quatro, depois ergue, como o primeiro macaco, e as patas dianteiras viram mãos quando evoluir, né? Se é isso que ele queria perguntar. Edson Kleine, Rio de Janeiro. Bom dia, Henri. A conspiração de um governo único e uma nova ordem mundial é real ou uma fantasia, visto que essa conspiração vai de encontro com o livro do Apocalipse? Não é uma conspiração. Um governo único nunca poderá existir, porque, prestai bem atenção, os países, os povos que falam diferentes idiomas, sempre terão cada povo o seu governo. O que poderá ter, e um dia terá sim, é uma ordem universal. Uma ordem consciencial, uma ordem espiritual, uma ordem mística, e não uma ordem política. Um dia vai chegar em que o Senhor, meu Pai, reinará sobre a cabeça dos homens, dos líderes. Então, cada país, cada povo, cada líder, conscientemente ou inconscientemente, receberá diretamente do Pai a instrução. Não é para amanhã, mas isso sim vai acontecer. Uma ordem universal espiritual, porque um governo teocrático, humano, jamais poderá sobreviver, porque haverá uma injustiça. O governo teocrático, que vai um dia ser instalado em toda a dimensão terrestre, é um governo dirigido pelo Supremo Criador do Universo. Vai chegar um dia, quando os seres humanos estiverem mais evoluídos, que ele inspirará os eleitores a escolher seus líderes, e cada um deles consciente da conveniência de viver honestamente para
fazer a vontade do Pai para coadunar-se com a lei divina, então vai ser um governo único, mas divino. E não um governo teocrático, sempre haverá injustiça na Terra, muitas injustiças. Só um governo vindo diretamente do Altíssimo, que vai escolher, através de cada povo, de cada país, o seu representante, seu líder, mas isso vai demorar um bom bocado, porque por enquanto os seres humanos ainda estão numa letargia no que concerne as coisas metafísicas, as coisas espirituais, por enquanto ainda estão muito distantes da possibilidade de ter consciência do poder do Supremo Criador do Universo, o único ser inspirado, o único eterno, o único ser digno da adoração e veneração. Vai demorar. Mas um dia chegará, sim, mas não é o que estão dizendo aí, uma ordem comandada por homens. Cada país terá o seu líder, seu governante, mas o comando central vem lá de cima, naqueles dias que eu estou me referindo. É claro que qualquer idiota pode dizer que estou tendo, viajando numa utopia, mas o que eu estou falando é a parte que o meu Pai me mostrou e ninguém é obrigado a crer. Tenham todos a minha paz. Valmir Klauman, Aurora, Santa Catarina. Mestre, quando nós reconhecemos o Senhor como ungido do Altíssimo, o maligno intensifica suas ações contra nós e as pessoas que nos rodeiam? É, por isso que eu falei aos irmãos, que muitos serão chamados, poucos escolhidos. Porque aqueles que recebem a revelação, se eles não são prudentes, começam a falar para os parentes: ai, agora o Filho de Deus, encontrei ele, estou falando com ele, eu fui lá visitá-lo. Aí os demônios incorporaram naqueles que ainda estão escravos das trevas, porque meu Pai não revelou para eles quem sou. Claro que daí então existe uma acirrada pressão da parte dos parentes, que eu já previa 2000 anos. Que eu já disse a 2000 anos, está em Mateus 10, versículo 34 a 40, que eu disse a 2000 anos, agora explico por que disse, que não pensar que ele vim trazer paz à terra, vim trazer espada, porque os inimigos, os inimigos dos que tiverem consciência da minha pessoa, minha identidade, serão seus próprios parentes. É mais ou menos assim que está lá, só que é um texto maior. Os inimigos do homem, eu disse, daqueles que tiverem essa consciência, serão seus próprios domésticos. Tem um lugar, uma tradução que diz que é doméstico, tem uma tradução que diz que é parente. Agora eu explico por quê. Porque a pessoa, quando fica sabendo quem sou, ela quer dividir a alegria de ter encontrado o Filho do Homem, que 2000 anos de espera, ela, aí que ela fica conhecendo quem são os verdadeiros parentes. Os verdadeiros amigos, porque parente a gente não pode escolher, amigos sim. Aí numa casa, por isso que eu disse a Bernardo, que um será tomado, outro será deixado. Na casa que tiver mais um ou dois que consegue ver a verdade e assimilar, é uma casa muito abençoada, porque geralmente o parente está encabrestado, está obedecendo o impostor que se diz pastor, ele vai lá perguntar para o impostor. É óbvio que o impostor não quer perder a ovelha encabrestada, não quer perder o poder sobre o cabresto. Não, tu estás é louco, esse aí é o falso profeta. Enfim, e daí, agora os que Deus inspira, eu sempre digo assim, vejam bem agora, também aproveito para responder essa pergunta e explicar por que eu falei dos irmãos. Hipócrita, arranca a primeira trave do teu olho, verás, para depois remover o cisco do olho do teu irmão. Quando o indivíduo fica sabendo quem sou, ele tem que ter certeza absoluta para depois falar de mim com alguém. Mas quando ele está ainda na dúvida e quer se escorar em alguém, ele vai falar para o vizinho, para o parente, para ver se o parente também comunga com ele. Mas o parente é cego, não pode ver, cego para as coisas espirituais, e daí começa aquela, sabe, aquela pressão. Isso me lembra de um lugar onde eu vivi, lá em Antonina, no estado do Paraná. É uma coisa muito interessante. Antonina é uma cidade portuária lá, eu tive um período vivendo 3 anos lá. Então, na frente da casa onde eu vivi, que era uma chácara, tinha uma cidadã de idade, muita idade, analfabeta, que tinha um único filho, que era servente de pedreiro, e que naquela casa nunca vinha ninguém. Não vinha ninguém, nunca vinha. E aí um belo dia essa mulher foi falar
na igreja, que geralmente essas igrejas pentecostais, três pontinhos, não preciso falar mais. Então ela foi falar: olha, o Cristo está morando na frente da minha casa. Então, naquela casa pobre, que nunca vinha ninguém, passou a ter toda semana, no mínimo, primeiro todo dia, depois uma vez por semana, uma reunião com a legião de fanáticos que vinham lá gritar, cantar alto. O restante vocês podem pensar, reflita. Por que uma pessoa que ninguém nada, dava nada por ela? Porque eles tinham medo. Que, como ela disse que eu era Cristo, que eu sou Cristo, que o medo que ela, mesmo que era ovelha, mas quando eles têm medo de uma ovelha analfabeta vem a mim, não é por causa que eles têm medo de perder a ovelha, e sim que eles têm medo que depois ela pode gerar, pode despertar outras ovelhas. Por isso que eles pegam, acocham o cabresto e acabou. Lá em Curitiba tinha um cidadão de bastante idade, que ele me amava, ele era meu vizinho de frente quando eu estava sediado em Curitiba, um cidadão que tinha uns 80 e poucos anos quando eu cheguei lá. Então ele sempre me saudava, tudo. Aí o dia que ele desencarnou, como eles eram pobres, não puderam contratar um padreco para encomendar a alma dele. Não puderam, recursos não permitiam. A viúva dele, a Tarunquilina, pediu para o filho dele, o Fernando, ver se eu poderia, por acaso, encomendar algo no ancião. Que ele era um homem de mais de 80 anos já na época. Eu disse, claro, pediu que fosse, foi vizinho de frente, né? Fui lá, pedi ao pai, encomendei a alma dele, né? Para que eles ficassem em paz, né? Pois a partir daquele dia, toda semana, reunião de padrecos e etc, etc, na casa do pobre coitado. Aquela casa virou quase que um templo, uma igreja. Por quê? Por causa do medo de que aqueles pobres coitados vinham me procurar. Estou citando esses exemplos para depois todo mundo já saber por quê, que quem descobre quem sou deve evitar de sair já logo dizendo que encontrou Cristo. E aí, por que que eu disse, hipócrita, arranca primeiro a trava do teu olho e verás, para depois remover o cisco do teu irmão? Porque se você sabe quem sou, se Deus te revelou, já de uma vez por todas, aí tu adquire a minha literatura, vai ler tudo sobre mim, minha história, desde o passado, presente e futuro. Aí sim tens autoridade para falar de mim. Isso eu já falei, Rodinando, quando disse, hipócrita, arranca primeiro a trava do teu olho, para depois remover o cisco do olho do teu irmão. Agora dá para compreender, quem quiser compreender, o que significou minhas palavras de 2000 anos. Tenho todas as minhas palavras. Suzy, Brasília. Inri sempre nos ensina que as enfermidades físicas têm sempre início na enfermidade da alma. Como o senhor vê os planos de saúde? É algo necessário? Nossa mente pode interferir em nossa saúde e em nosso bem-estar? Eis que essa pergunta requer uma resposta completa, conclusiva, né? Porque veja bem, hoje em dia a gente vê pela mídia, não precisa nem falar muito, o que se fala de planos de saúde. Hoje em dia se vê pela mídia, não precisa nem falar muito, como os purgatórios, hospitais cujo nome místico e purgatório, estão repletos, estão lotados. Então, o que precisa ser, em falando de plano de saúde, é de ter a consciência do significado do plano de saúde. Então, você faz um plano de saúde, né? Quem quiser ficar ofendido, que fique. Eu vou responder a pergunta. Você faz um plano de saúde, você vai todo mês pagar o desconto na tua conta bancária, ou você vai lá pagar todo mês a mensalidade do plano de saúde, que é mensal, né? É muito bem. Passa um ano, tu gastasse lá, não lembro, não sei agora quanto é que é por mês, passa um ano, tu gastasse aquela soma lá, passa mais um ano, diz, poxa, mas eu estou gastando meu dinheiro aí, e qual é o que eu tenho de retorno? Aí tu, poxa, eu preciso pelo menos fazer jus ao dinheiro que eu estou gastando. Vou fazer uma consulta com um especialista, um check-up. Daí o médico, por causa do esquema da ordem vigente, o esquema com que se convencionou na Terra,
O médico te olha, te examina e diz assim, olha, é o seguinte, você vai já te dar uma guia, o nome de um outro cliente, né? Porque afinal, alguns médicos também têm que sobreviver, né? Todos eles precisam sobreviver. Ele te manda lá no colega dele, ele já ganhou dele. Quando ele já pode, anotou ali teu nome, já pode ir no plano de saúde e pegar a parte dele. Ele te manda no outro. E daí o outro te manda no outro, e vai, e vai. E assim, até que chega um momento, que às vezes uma frase que o médico pode te dizer, que tu, porque todo o segredo está na mente, meus filhos. Quando eu disse que todas as enfermidades físicas têm sempre início na enfermidade da alma, o momento que tu fosse procurar sem estar doente, fazer exames, tu já ficasse com a tua alma doente. Tua alma já está doente, naquele momento é porque ela está doente. Senão ela teria dito, não tem por que perder teu tempo lá. Mas quando tu fosse, aí tu te enquadra aquilo que eu falei há 2000 anos. Busque e encontrareis. Aí tu fosse buscar. Daí daqui a pouco começam a surgir as perebas. E às vezes tu vai num hospital para fazer só um exame e sai de lá doente. Porque tu vai lá onde está a doença. Evitar de ir no médico, no hospital, senão só quando é necessário. Até porque os médicos têm horror. Tem vários amigos médicos. Eles têm horror de hipocondríacos. E o hipocondríaco é um indivíduo que se vai lá no médico, o médico não decreta que ele tem uma doença grave, ele sai dali xingar no médico. Sai dizendo aí que esse médico não sabe nada, é incompetente, e principalmente aqueles que estão com a vida ociosa, que já se aposentaram, aqueles mudam de médico e fazem um turismo no médico. Olha, para compreender melhor isso, como é perigoso esse negócio de querer, porque eu faço uma pergunta no ar agora. Adivinhem, meus filhos, numa estatística de 7 bilhões de habitantes da Terra, desses 7 bilhões, que ainda não é verdade, tem muito mais, essa é a estatística oficial. Então, adivinhem, na classe média, vamos pegar só a classe média, vamos selecionar a classe média e eu pergunto no ar, quantos na classe média pensais que é mesquinho? Quantos mesquinhos existem na classe média? Qual é o percentual? Eu já fiz uma pesquisa no meu ambiente, me disseram que é mais ou menos 80%. Todas as pessoas que eu perguntei, em geral, oscilou entre 80% o número de pessoas mesquinhas na classe média. Então, que é a classe média que mais faz plano de saúde. Então, o mesquinho, ele vai ficar satisfeito em dar todo mês dinheiro para o plano de saúde, e um ano inteiro, e mais um ano, ele vai querer mexer, usar o dinheiro. É a hora que ele é enquadrado. É a hora que ele vai procurar, sem necessitar, aí ele é enquadrado no que eu já adverti há 2000 anos. Busque e encontrareis. Ele vai lá e embarca. Embarca e quando ele vê, e cuidai, meus filhos, com o poder da mente. Prestai bem atenção como a mente é perigosíssima e também positivíssima. Se tu escutar alguém dizer que tu vais ter câncer e tu, por um furtivo momento, aceitar a possibilidade, tu vais ter câncer. Preste bem atenção. Muita atenção. Eu vos falo isto com autoridade de quem teve muitos cancerosos sob cuidado. Inclusive um médico. Lá em Belém do Pará, o doutor Antenor Costa tinha câncer no sangue. E ele veio para mim, expliquei para ele, dei-lhe a bênção, ele sarou. Sarou e ele me levava, quando eu estava preso ali na minha cela lá, levava coco para tomar água, levou um mosquiteiro de rede, porque lá em Belém do Pará se dorme numa rede na prisão. Aqueles 15 dias que eu fiquei de férias lá, por conta do ato libertário que pratiquei dentro da catedral, que esse ano está fazendo 30 anos, né? Belém do Pará me aguarda. Então daí, como eu estava lhes falando, preste bem atenção. Tudo que tu pensares, aí que vem as pragas, é tudo. Por exemplo, eu vou citar um exemplo, que se uma pessoa diz assim, eu rogar uma praga para ti, e tu disser assim, tu acreditar, é que esse vizinho ainda vai parar de criar porco, coisa chata, ainda manda as moscas para cá, né? Então daí tu roga, alguém roga uma praga para ti, né?
E tu fica quieto, alguém diz assim, tu has de sofrer um acidente. E tu fica quieto, com medo, tu vais sofrer um acidente. Mas tu responde para a própria pessoa e para ti também, não. Eu confio no Senhor, Ele me protegerá. Pronto. Aí tu estás protegido, pensas no Senhor cada vez que tu sai de casa, e Ele te protege, Ele é onipresente. Ele que dá vida para o teu sangue e para cada célula do teu corpo. Aí uma praga, por que praga de mãe geralmente pega? Porque a criança acredita na mãe, entende? Geralmente a praga de mãe pega porque a mãe diz, olha, meu filho, se tu não fizer isso, tu vais isso. Como ele acredita na mãe, porque desde criança ele aprendeu, né? Ouvir a mãe, daí ele acredita e daí pega, porque aí ele usa a mente dele para atuar no vulnerável corpo dele. Porque o corpo dele já se tornou vulnerável, mais do que normal, a partir do momento que ele acreditou na praga. Então, assim é tudo. Vocês devem analisar, meus filhos, que existe tudo, nada acontece na Terra, nada, sem o consentimento do Altíssimo. E quando tu acredita numa praga, em vez de pensar no Altíssimo e dizer, não, o Senhor me protege, aí tu fica vulnerável, tu fica, tu esquecesse dele. Esquecer de Deus é ficar à mercê de todas as desgraças que existem no planeta Terra. Então, esse assunto é muito mais vasto, a pergunta que me fizeram aí, mas assim é tudo. Ah, detalhe, seguro de vida. Você faz um seguro de vida, bom, eu vou fazer um seguro, porque eu, quando eu morrer, isso, aquele outro, né? Aí tu fica um ano pagando o seguro e não morre. Daí fica, meu Deus do céu, um ano, para quê? Mais um ano e não morre. Ah, eu vou dar uma acelerada no motor, senão dá dinheiro, né? Entende? Daí eu vou, né? E às vezes nem consegue morrer, hein? Fico o resto da vida carregando a mesquinha de uma cadeira de roda. Entende? O orgulho, entende? Então pensem nisto. Pensem no Senhor antes de fazer qualquer coisa, entende? O ócio é a morada do maligno. Pessoa que não tem o que fazer começa a pensar, ah, mas o que? Tem muito dinheiro ocioso, eu vou fazer um plano de vida, um seguro de vida e não sei o que lá. E tem casos, inclusive, daí os parentes matam. Entende? Como aquela mulher lá, ele não engana na loteria, foi fazer um seguro de vida e acabaram matando ele porque... Até hoje a coisa está meio duvidoso, né? Então, cuidado. É fatal, eu falo isso com muita experiência. Durante os 10 anos que eu fui consultor metafísico, antes do jejum, e mais 30 anos agora, né? 43 anos de vida pública. Então eu vi muita coisa. Eu vi pessoas, eu sei de pessoas, eu conheci lá em Blumenau uma mulher de origem humilde, que ela escolhia uma vez por ano, ela ia fazer um tour, já que ela não podia tirar férias, não tinha recursos para ir fazer uma viagem de turismo. Uma vez por ano ela baixava o hospital, né? Ficava lá uma semana, duas, né? E aí voltava para casa contando que fez amizade com o doutor fulano e tal. A enfermeira, olha, ela é uma maravilha, aquela enfermeira, ficou minha amiga. Né? Veja bem, e ela, essa mulher viveu 87 anos, tá? E só por causa da idade que ela se encarnou. Né? Conheci um homem também que teve o diagnóstico, porque ele estava tuberculoso, que ele ia morrer. O doutor Krieger, lá de Blumenau, disse para ela, você vai morrer dentro de um ano. 30 anos depois, esse homem falou para mim, olha, doutor Krieger já morreu faz tempo e eu estou aqui, ó. Entende? Então, tem que pensar muito, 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 e sempre vai no médico, quando precisa ir no médico, mas pede ao pai antes de sair de casa, para que ele inspire o médico, para que se ele tiver que cortar um membro, eu não corte um membro errado. E de preferência que não precisa cortar. Eu tenho certeza, as pessoas que eu vejo na televisão, às vezes, que uma pessoa falou, dá para cortar uma perna e cortar a outra. Por que ela não pediu em casa que o pai inspirasse o médico, até para não precisar cortar a perna? Pensem nisso, meus filhos em casa, antes de deixar a vossa mente levar doença para o corpo. Eu sei de casos, mas casos concretos.
Porque o médico disse assim: olha, essa tua doença aí, tu vai agora, vai ter câncer no fígado. No, em cada lugar que o médico dizia que ele tinha câncer, depois ele tinha. Porque ele levava com a mente a doença lá para aquele local. Entende? E daí, e ele voltava para casa e depois ia arrebentar no outro lugar. O médico vai arrebentar em tal lugar. E ele, se ele parasse, disse: não, eu vou pedir ao pai. E ele vai reverter esse quadro, porque câncer todo mundo tem, todo mundo. Não tem um ser vivente na Terra que não tenha câncer. Só que células cancerosas, número menor do que as vivas. Então vai o equilíbrio. Agora, a hora que tu desanima, que tu esmorece, daí as doentes multiplicam-se e daí o tumor. Pense nisso, medite sobre isso. Já falei com cientistas, médicos. Tive uma reunião uma vez lá em La Paz, com todos os médicos de La Paz, especialistas em câncer. E uns disseram assim: meu Deus, se tu fala isso para a humanidade, do que adiantou todos esses anos de estudo, pós isso, pós aquilo? Daí, mas teve um que disse: olha, eu prefiro que tu fale assim. Mas não adianta eu falar. Não, que adianta eu falar? Se, ah, não. Eu estou falando da alma. Eu sou médico da alma. Meu pai disse que eu sou o médico da alma. Eu tenho que ensinar as pessoas a manter a alma sã. Entende? Eu não sou um médico acadêmico. Eu sou servo dele, filho dele. Ninguém é obrigado a crer. E ele mandou que eu explique para os que querem me ouvir que a medicina veio dele. E que eles devem usar só a medicina quando é necessário. Entende? Porque eu sei de inúmeros casos que o paciente chega no médico e o médico, para não ficar desacreditado, teve que receitar alguma porcaria para o paciente. Senão sai dali blasfemando, xingando: esse médico não sabe nada. Esse, entende? É muito grave isso. Eu quero encerrar esse assunto e pedir ao Pai que vos ilumine, vos abençoe, para não cair em nenhuma armadilha. E faça seguro do que quiserdes, mas sem a mesquinhez. Todo segredo está na mesquinhez. Que aí tem a mesquinha, meu dinheirinho foi todo mês para lá e olha, e nada. Quantas pessoas que morrem porque fizeram seguro de vida? Quantas? Puxa, mas agora eu fiz meu seguro de vida, agora eu posso acelerar, posso beber, viajar bêbado, porque está garantido, minha família está garantida. Para que isso? Meditem. Olha, eu estou falando de coisas que eu conheço, de pessoas, muitas pessoas que eu conheci, que caíram nessa armadilha. Tenham todos a minha paz, meus filhos. Pessoal, vamos para um breve intervalo e já voltamos. Voltando, pessoal, e a próxima pergunta é de Hélio, de Curitiba. A bondade, caridade, perdão, humildade e outras virtudes podem amenizar o karma? Logicamente. A bondade, quando não é por motivo de hipocrisia, né? A caridade, quando não é para tocar trombeta na hora de dar a esmola, dá-se. Também com a mão direita, sem que a esquerda saiba quanto. Agora, aqueles que fazem caridade para aparecer nas colunas sociais, estão apenas fazendo marketing pessoal. Agora, o perdão, tenha muito cuidado, meus filhos. Porque tem sempre alguém confundindo o que eu falei há 2000 anos sobre o perdão. Eu disse que até 77 vezes que alguém vier pedir perdão para ti, tu deve perdoar. Sim, é verdade. Mas eu não disse que o perdão implica em reatamento da relação. Porque senão tu estás... Podem ver a parábola do perdão que está lá, deve estar exposta na internet ou não? Parábola do perdão? Tá? Sim. Parábola do perdão, eu explico. Se uma pessoa te roubou, te traiu, fez uma coisa muito grave, tu deves perdoar, sim. De todo o teu coração tu deve perdoar. Para que não tenhas vínculo com ela. Porque se tu não perdoar a pessoa que te ofendeu, te roubou, tu vais ficar sempre carregando as energias dessa pessoa, desse ladrão que te roubou.
É? Tu está conectado com ele enquanto tu não perdoar. Por isso que tu tens que perdoar. Não por bondade, tu não é, ninguém é bom. Unicamente bom é meu pai. Perdoar por inteligência, para não carregar as energias negativas do malfeitor. Então tu perdoas, a pessoa te roubou, dormiu na tua casa, pediu um pousar, tu desce, ela saiu dali na hora de ir embora, levou alguma coisa tua. Tu perdoa. Mas só que não pode mais receber ela para dormir na tua casa. Aí é burrice, é igual aquele jumento do Khalil Edin, né? O jumento senhor que foi duas vezes diante do predador, na segunda ele foi papado. Então, Khalil Edin, para quem não sabe, é um livro de filosofia muito sublime, muito inspirado, cujo autor foi assassinado, esquartejado, porque não levou em conta o que ele mesmo escreveu. Interessante esse Khalil Edin, né? É, quem não conhece, vai procurar e ver que interessantíssimo. Um dos livros de filosofia que eu já li até hoje, mais profundo. O livro inteiro é animais, né? Mas cada animal representa uma pessoa. Isso que eu falei do jumento, que não tinha miolo, e que foi duas vezes na frente do predador, na segunda o predador papou, né? Então quero dizer o seguinte, que você deve perdoar sim, sempre, para não carregar jamais as energias negativas daqueles que obram para o mal. Qualquer pessoa que te ofender, e tu guardar ofensa contigo, guardar mágoa, eu conheço vários, eu tenho muitas mágoas, pronto, pode ficar doente, é sempre infeliz, então não pode guardar mágoa. Lembrando sempre que o Altíssimo, o Todo-Poderoso, sempre te colocará na frente de ti alguém do bem para sobrepujar aquele que te fez mal. Então vai adiante, siga adiante. Até lá na internet tem uma parte lá que eu mandei colocar, onde está chamado Quatro Leis Divinas. É interessante ler lá, que é umas quatro leis que estão sempre em vigor, que tem a ver com essas coisas. Então fica sabendo que é sim importante perdoar, praticar bons atos, mas só tem valor espiritual, valor místico, os atos que tu praticas, porque teu coração mandou, não para fazer bonito. Cansei de ver fulano dizer, eu dei isso para aquele instituição de caridade, eu fiz aquilo. Então, não vale nada, perante Deus não vale nada. Todo bem que fizeres e que fazes propaganda só vale com marketing pessoal. Tenho todos a minha paz. Edson Cleire, Rio de Janeiro. Muito bom, Henri Cristo, pelo seu programa online no sábado. Tudo o Senhor sabe. Respostas é tudo o que precisamos. Obrigado por abrir os olhos de todos que ainda dormem, esperando a salvação através daqueles que nos esconderam a verdade. É, falou bem. Como diz na linguagem de João, mandou bem. Porque efetivamente esperam a salvação de quem? Dos perdidos mais cedo da vida? Dos que cobram dízimo, que chantageiam dízimo, que vendem sacramentos, ali podem salvar a conta bancária do que rouba, do que vende. Porque se eu disse há 2000 anos, e vale para sempre o que eu disse, ide, curai os enfermos, ressuscitai os mortos, limpai os leprosos, expeli os demônios, dai de graça o que de graça recebestes. Quando eu disse dai de graça o que de graça recebeste, Mateus 10, versículo 8, qualquer sacramento com preço é falso. Podem ler lá na Bíblia, Mateus 10, versículo 8. Então, quer dizer, eu sempre aconselho, e é bom para isso que me falou agora, que lembrar de orar no quarto com a porta fechada, e orar no Pai diretamente, e ele vê o que se passa e abençoa. Mateus 6, versículo 6, orar no quarto. Tu, quando orares, entra no teu quarto, fechando a porta, ora o teu Pai Celeste. Ele te ouve, ele vê o que se passa e te abençoa. Então, eu quero reiterar uma vez mais também, que muita gente está usando, orando para Jesus, procurando Jesus. Jesus é um nome obsoleto.
Meu pai mandou-me com um novo nome, Henri, que eu paguei com meu sangue na cruz, previsto estar no Apocalipse 3, versículo 12. Então eu disse, nome obsoleto. Tem ladrão com o nome de Jesus, tem cafetão, tem gigolô, tem todo tipo de pessoa com o nome de Jesus. Então, esse nome tem poder, os fariseus dizem. Pois bem, tem o poder, inclusive, de enfiar a mão sorrateiramente no bolso dos incautos para tirar 10%. Né? Mas meu nome novo é Inri. Inri é o nome que custou o preço do sangue na cruz. Quem quiser lembrar de mim, pensar, pedir ao meu pai, pedir que eu peça alguma coisa para o meu pai, lembra sempre que meu nome novo é Inri. O nome que custou o preço do sangue, que tem muito mais valor do que o nome antigo, que hoje em dia é um nome profano, vulgar. Tenho toda a minha paz. Fabiana, de Curitiba. Rabi, sou muito desatenta no trabalho. O que fazer para ter mais atenção? Conhece algum alimento bom para a memória? Minha filha, a desatenção no trabalho gera prejuízo para a organização e acaba gerando prejuízo no teu bolso. Então, o que tens de fazer antes de sair de casa? Invocar o Senhor. E, mesmo chegando no trabalho, lá no banheiro, para ninguém ver, ninguém precisa ver, vai lá e invoca o Senhor, para Ele te dar atenção. Agora, quantas coisas boas para a memória, eu não lembro agora, deixa eu lembrar. Tem na natureza. Agora eu não lembro, mas eu conheço várias coisas que ajudam na memória. Assim, mas a melhor coisa que tu tem que fazer para ser atenta é conscientizar-te que se tu não for atenta, tu vais perder o teu crédito. Aí a organização onde trabalhas vai te dispensar. Então, pensa nisso, que depois daí tu diz, puxa, por que que eu fui tão desatenta? Agora estou... Então, antes disso acontecer, concentra-te no Senhor antes do trabalho e, estando lá, lembra-te dele, que ele te dará uma excelente memória. Tenha a minha paz. Chico, Porto Alegre. Peço para Henri Cristo dar uma bênção especial para a Arena do Grêmio que está sendo inaugurada hoje à noite. Bem, eu não faço, digamos assim, não, assim como não... Muitas vezes me disseram assim, você não quer abençoar meu carro? Eu digo, eu não jogo água para enferrujar teu carro. Eu peço ao Pai que te abençoe, tu que és o dono do carro. Daí o teu carro está abençoado. Assim também, se alguém dessa arena estiver me assistindo na hora que eu vou pedir ao Pai a bênção para todos, este alguém que estiver assistindo poderá sim receber a bênção e redistribuir automaticamente para aqueles que merecerem. Lembrai-vos que no final do programa sempre eu invoco o Senhor, e nessa hora não são os beneméritos integrando o reino de Deus, mas todos aqueles filhos de Deus que estão chegando agora, que eu nem conheço, de aqui, do Brasil, de outros países, naquela hora, se precisarem da bênção, colocam a mão assim, não assim, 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 e a bênção chegará a vós. Douglas Júnior, São Paulo. Pelo fato de termos fotos sobre diversos acontecimentos do Senhor na Terra nesta reencarnação, seria mais fácil a compreensão das futuras gerações sobre a vinda do Filho do Homem após 1000 anos de paz? Quando eu voltar aqui na Terra, no mínimo 1000 anos, espero que Deus me permita ficar ausente aqui. Mas quando eu voltar aqui, já está previsto, o Senhor me mostrou já, que eu só voltarei aqui porque começaram a esquecer os ensinamentos, começaram a desviar, começaram, então voltarei aqui para reanimá-los, recomeçar. Mas quero deixar claro que será bem diferente do que agora, porque nunca mais a Terra estará do jeito que está agora. Nunca mais ela ficará com suas leis viradas de perna para cima, com o povo pior que nos tempos de Noé, nos tempos de Ló. Não. Meu pai diz que o que eles vão ver posterior à hecatombe nuclear e por ocasião da hecatombe nuclear ficará na memória
registrado na memória de todos, para que quando voltarem aqui, eles se esforçarão para se coadunar com a língua. Mas mesmo assim, porque tem alguns que vão dizer, ah, esse Iri nunca existiu, isso é lenda, é folclore. Por conta desses aí que meu pai disse que me manda de volta para dar mais uma pincelada na história da humanidade. Tenho todos a minha paz. Danilo Elton, para ti. Bom dia, Henri. Um talento apurado é sempre fruto de uma habilidade lapidada em sucessivas reencarnações ou não necessariamente? Toda regra tem exceção. Até um quadrúpede que recentemente virou bípede pode receber a inspiração do pai e se tornar um gênio. Toda regra tem exceção. É claro que em regra geral é assim como ele falou. Mas, de repente, meu pai disse que ele pode inspirar quando tem os motivos dele que são insondáveis, os mistérios de Deus são insondáveis. Ele pode inspirar, sim, um indivíduo que recentemente, que vem remanescendo recentemente da condição de ser bestial e fazer ele até enxergar melhor do que um letrado, que um doutor haja visto o que eu falei quando me chamou Jesus. Eles dizem, bem-aventurados pobres de espírito, o reino do céu será deles. Bem-aventurados mansos, eles herdarão a terra. Bem-aventurados que choram, eles serão consolados. Bem-aventurados que são perseguidos por causa da justiça, o reino do céu será deles. E aí por diante ainda dizem, bem-aventurados sereis quando vos insultarem, quando vos perseguirem e quando disserem falsamente contra vós toda sorte do mal por minha causa. Alegrai-vos e exultai, pois é grande a vossa recompensa lá nos céus. Foi assim que perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Vossa luz brilha aos olhos dos homens e quando eles veem as vossas boas obras, eles rendem glória ao vosso Pai que está nos céus. Ainda disse, não julgueis para não ser de julgados, porque da mesma forma com que julgardes, também vós sereis julgados. E com a medida com que tiverdes medido, também vós sereis medido. Então eu falei do pobre de espírito, né? Que eu disse, bem-aventurado do pobre de espírito, porque o pobre de espírito são agora, e eram aqueles, na época, consideraram o pobre de espírito alguém que não engoliu um monte de alfarrábio, alguém que não estudou bem dizer nada. Então ele é pobre de espírito no sentido de que ele tem um espaço, por isso que eu disse que o reino do céu será dele, então ele tem um espaço para entrar à luz. Enquanto que aquele considerado erudito, que engoliu muitos alfarrábios, leu muito e tal, claro, que se ele manteve o coração puro, como ele diz, bem-aventurado os corações puros, ele poderá descobrir Deus sim. Agora, o pobre de espírito, eu me referi, pode ser sim alguém que recém saiu da condição de besta e que tem espaço dentro do cérebro dele, no coração dele, dentro da aura dele, no espírito dele, para injetar a luz. Por isso que eu disse, bem-aventurados os pobres de espírito. O que é impossível para os homens, é possível para Deus. Guilherme Feldens, Rio de Janeiro. Qual o significado místico de ter pintado o olho do trono de azul? É para que parem de confundir o símbolo do Senhor, que o Senhor estabeleceu, com instituições esotéricas. Para que eles sintam que o significado do olho é o olho da Santíssima Trindade. Que não, para não ficarem confundindo sempre de novo, não, pelo menos, que só essa pergunta já mostra que já não me perguntaram de novo se o trono é da maçonaria, porque eu tenho milhares de anos. Como eu já disse, sou o primeiro macaco que veio sem rabo. Então, pode estranhar alguém, pode dizer, pô, um macaco branco, albino, e daí? Então, daí vejo meia coisa nas filhas. Porque sempre diziam isso, então meu pai mandou que tingisse da cor do céu, para que visse que é ele que mandou estabelecer esses símbolos aqui, e que eu sou muito mais antigo do que todas as instituições esotéricas existentes na dimensão terrestre, muito mais antigo, muito. E quando eu encontro com qualquer líder esotérico, religioso, político, qualquer um deles, quando eu encontro, eles
se impressionam com a minha ancianidade. Aí quis pensar quando chegou perto de mim, como eu sou antigo. De longe, pela televisão, pode olhar, esse homem se veste de quê? Mas quando chegam perto de mim, quando se acercam de mim, através das energias de meu pai que se manifestam, eles percebem a minha ancianidade. Por ver um homem de 100, como aquele que desencarnou esses dias, ilustre, arquiteto que até Deus usou para construir a Nova Jerusalém, para arquitetar a Nova Jerusalém, o Niemeyer, que Deus o tem em sua santa paz, pode ser até um homem como aquele, se viesse perto de mim, ele ia sentir-se uma criança. Porque, ó, eu tenho uma filha que tem 85 anos e olha ela para mim como uma criança. Outra tem 80, e aí por diante. Então, 81. Ó, mire lá as duas aí para ver como estão aqui. Minhas crianças, mais ou menos, as caçulas aí, ó. A bebê 85, essa aqui 81. São as caçulas, tá vendo? Ora, tudo é uma questão de. Para mim, eu olho vocês todos, meus filhos, os que estão aqui, os que estão em casa. Olho para todos como minhas crianças, é assim que eu vejo. Porque desde o jejum, meu pai me deu consciência da minha condição. Aí é como se tivesse acontecido um fenômeno quando eu jejuei, que ele me fez eu voltar no tempo, ver não só os tempos que eu me chamava Jesus, hoje o nome obsoleto, e sim nos tempos de Moisés, bem lá atrás, bem lá no primitivo réptil que rastejava sobre a terra. Aí ele me mostrou tudo. Me mostrou até que estava entre a água e a terra, entre a água e a terra, até acostumar a ficar na terra, o primeiro réptil. Me mostrou tudo. Por isso que eu falo com segurança, porque tudo que eu sei e falo, eu recebi do pai. O meu pai me impediu quando criança, até parecia um problema para mim, que ele não me deixou estudar na escola, estou 3 anos para ser alfabetizado. Me criou uma situação econômica no ambiente familiar que eu tive que parar de estudar justo porque ele não queria que eu tivesse mestre terrenal, professor terrenal, meu pai. Aí depois que eu jejuei, ele explicou para mim que eu sou teorguidata porque ele é que me instrui, ele é o que me dá, ministra os conhecimentos e com uma precisão tão grande que às vezes chega a ser impressionante. Nesses tempos eu estava falando com um neurologista sobre o sistema neurológico, quando eu falei para ele sobre o intestino, que tem, ele não sabe que o intestino é um dos órgãos mais nervosos que o corpo tem. Eu explicando para ele como é que funciona, explicando para ele por que os homens têm receio de fazer exame de próstata, essas coisas todas. Mas o seu pai, ele mostrou, sim, ele mostrou cada detalhe, entende? Isso quando, a última parte que ele mostrou foi ainda no jejum de México, já nem foi aqui no Chile, entende? Essa parte do interior do corpo, como é que funcionam as células, tudo, tudo ele me mostrou, para eu poder cumprir minha missão. Então, quando eu falo com um cientista, seja ele um antropólogo, um psiquiatra, que aliás tem alguns amigos psiquiatras, então eles percebem que meu pai me ensinou. Porque eu falo com eles, e tudo que eu vou falando, eles vão dizer, isso eu estudei também, sim, é assim por diante. Então, tenho amizade com eles, todo ser humano, não importa qual é o conhecimento acadêmico que tem a cabeça livre, que não tem cabresto, que caminha ereto, que raciocina, pode se tornar meu amigo, independente da religião. Por exemplo, olha esse cidadão que arquitetou Brasília, que foi onde que todo mundo pensa que ele era ateu, né? E ele oficialmente era ateu, mas eu li todos os pensamentos, as frases dele, para examinar se ele era ateu mesmo ou não. Aí tem uma frase que ele deixou que mostra que ele inconscientemente ele sabia de Deus. Inconscientemente, uma frase que ele deixou, onde ele dizia assim, mais ou menos assim, ele está lá, quem quiser pode olhar na internet. Ele disse assim, que ele tinha um ser dentro dele. Olha só, aí já entrou na metafísica. Um ser dentro dele que dizia para ele ir para cá ou para lá. Esse ser gosta de mulheres, ele disse. Esse ser às vezes chora. Assim ele foi falando, então ele reconhece que dentro dele tem alguém que comandava.
Então ela já não pode mais ser qualificada meramente, então somente como ator. Alguém que quiser pode ter problema. Aliás, vou mandar botar só esta frase dele, expor aí, para ver que todo mundo saiba, manda colocar oportunamente lá no Sideral, tá? Para mostrar lá, olha a frase que ele mostrou. Agora acontece que as pessoas que pensam que quem não quer ir na igreja, acochar cabresto, quem não quer comer hóstia, quem então é ateu, não. Olha, Marcelo Mastroianni, um célebre ator, inspirado, ele exigiu, quando morresse, que ninguém viesse, nenhum urubu viesse produzir ruído sinistro sobre seu cadáver. E se cumpriu. Quando ele foi, não teve velório, ninguém veio produzir ruído sinistro no cadáver, dizendo palavras ao vento. Eis que era um homem sábio. Ele preferia ter conexão diretamente com o Altíssimo. Tem muita gente que pensa que quem não tem religião, quem não é crente, aliás, a palavra crente é uma palavra até babujada, até uma palavra que hoje em dia soa enxofre, é que aquela é geradora de fanatismo. Adquira consciência de Deus e daí não precisa ser crente, descubra o Senhor, o Altíssimo Criador Supremo, aí tu comunga com ele, te torna ele e tu uma só coisa. E então estabeleces uma simbiose com ele e não precisas ser crente, nem ter nenhuma religião. Está no ar ou não está no ar? Está. Ah, bom. Pensei que estava falando de outro jeito. Bom, então vou pedir ao Pai, antes de lembrarmos a todos, que na luz de meu Pai, Senhor de Deus, que é em mim, eu continuo sem exceção amando todas as criaturas que se movem sobre a terra. Obviamente, coerente com a eterna e divina lei da igualdade, que consiste unicamente em distribuir-se desigualmente desiguais na medida em que se desigualam. E o Pai, aí também, aquele que pediu, pode estar presente e assistir e pôr a mão assim, lendo todos que estão para receber a bênção. Eu vou invocar o Pai e aqueles que precisam poderão participar. O Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto do qual tesouros temíveis tu descobrem, intervém, abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, porque tua é toda glória, para todo sempre, ó Pai, que eu faça de todos meus filhos, até sábado e até sempre. Uma excelente semana para vocês e até sábado que vem.